E aí, galerinha, beleza? Sou o Pocateia da oficina do PX de Ponta Grossa. Galera, nós estamos aqui no MS Jardim, o nome da cidade, Jardim MS, tá bom? Estamos aí, ó, o pessoal dessa empresa aí, 3A Transportes, tá lá naquela placa lá, ó, 3A Transportes. Bom, aqui nessa região gera muito esse tipo de transporte. Transporte bovino, inclusive essa empresa aqui é uma baita de uma empresa, só transporta, comércio e transporte de bovinos. Eu vou explicar para vocês aqui a questão da antena. Todos os caminhões deles, eu estou substituindo a antena que vai atrás da cabine por antena original da Steelpark, antena argentina da Steelpark. Por quê? Porque a gaiola, aquele peito da gaiola, o mesmo problema que nós temos com baú, câmera fria, ele é de aço. E a cabine também. Então o que acontece? Fecha-se um campo ali naquele meio, fecha-se um campo. A antena precisa trabalhar em pé. A antena, para ter um bom rendimento, ela precisa ter um ângulo para trás, precisa estar um pouco inclinada, né? Isso aí é o aparelho que vai pedir, não é a gente que vai inclinar da maneira que quer, né? Mas é o aparelho que vai pedir, o medidor de ROI. E a antena argentina, ó, ela fica muito bem acabada. Pode ver que elas terminam praticamente na linha do para-choque. Tá bom? E ela dá um resultado. Mais cedo eu fiz uma instalação numa prancha e a pessoa não quis pôr na frente. Então lá deu 1.2 de ROI. Aqui deu 1.1, dormiu. Eu falo que o ponteiro dormiu. Tá bom? Essa é a nossa parceira aí, a Steelpark, né? Antena argentina da Steelpark. É uma ótima antena, um ótimo resultado. Eu, como instalador, como técnico na área do PX, eu digo para vocês, não, eu acho que no momento não tem antena melhor que essa antena da Steelpark. Com toda certeza vou dizer para vocês, essa antena aqui não, eu não instalei nenhuma outra que deu o resultado que essa antena dá. Tá bom? Essa antena dá um resultado que é, sabe? Então, aqui no MS, principalmente por causa desse tipo de gaiola, é a única que tá dando para me fazer. Praticamente todos os caminhões que eu tô pegando com a maria mola, tô substituindo. Tá bom, galerinha? É nós no MS Mato Grosso do Sul aí atendendo a clientela aí, tá bom? Obrigado a todos aí que nos seguem no canal e vão compartilhando esse vídeo aí, esse vídeo ajuda nós.